Nós temos essa aula hoje, é a nossa última aula do semestre. Cadê? Ah! Vou falar de novo. É a nossa última aula do semestre. Ah, é a nossa última aula mesmo. Semana que vem nós vamos ter eleição. E no próximo semestre nós vamos tratar, estarmos tratando de outro tema. Um tema também muito importante. Então, até que o Fernando venha, eu tenho a sala no meu telefone também, mas é muito pequeno, aí vai me dar muito trabalho. E, e aqui eu ponho umas letronas garrafais aqui no computador, por isso que eu vou esperar ele um pouquinho aqui chegar. Enquanto isso, a gente vai orar e pedir ao Senhor para nos dar graça, para o Senhor nos abençoar, para o Senhor nos ajudar. Meu técnico está chegando ali. Não quis abrir o arquivo bem? Vamos orar enquanto ele chega aqui? Ó Deus, nós sabemos que o Senhor está nesse lugar. Sabemos que a sua graça é melhor que a vida. Sabemos que viemos aqui porque o Senhor nos deu vida, nos deu uma noite de sono, nos deu um alimento de manhã. Sabemos que o Senhor está aqui porque cada irmão que está aqui, Senhor, faz parte da sua família. Sabemos que o que ouvimos aqui hoje é algo que nos impactará na nossa vida daqui para frente. Sabemos que nós temos que lutar contra o pecado, contra o Satanás, contra o mundo. Nós queremos te dizer, Pai, que o Senhor é o melhor da nossa vida. O Senhor é a nossa porção. O Senhor é a nossa vitória, Pai te louvamos por esses momentos tão únicos aqui na escola dominical em que a Ana, a Fabiano, Orlando, a Vanessa e eu temos é, falado aquilo que o Senhor já tem falado no nosso coração, Senhor, que cada uma das mulheres aqui, Senhor, possa estar aproveitando e redirecionando a sua vida para aquilo que o Senhor quer, Senhor, que é a nossa santidade como Igreja, Pai, nós queremos te Dizer que o Senhor é tudo para nós. Queremos também, Senhor, e sabemos também que somos pecadoras e que o pecado tem atingido a sua santidade. Pai, livra-nos de ficar pecando contra ti se propicia a nós, Senhor. Dirige a nossa vida de um modo que te agrada, do modo que te dá alegria. Nós queremos te agradecer por esse momento, fazemos isso em nome de Jesus. Ixi, isso, eu já comecei a chorar antes, né, gente? Está difícil hoje, né? É. Onde que tava? Viu, gente? Rapidinho ele resolve o problema. É bom demais dá um técnico em casa. Às vezes eu estou lá em casa preparando, eu, Fernando, sumiu tudo aqui da tela, sumiu tudo, não consigo. Será que eu perdi? Eu já desespero. Aí ele vem, calma, alguma, algum botão você apertou isso sem querer. Aí outro dia esse computador não queria ligar por nada. Ele falou: o que, que você fez? Eu falei: eu também queria saber para não fazer mais, porque eu também não sei. Mas é assim, né, gente? A vida, a gente tem que ir aprendendo, né? Nossos avós, se vissem a tecnologia de hoje, iam ficar loucos, né? Então, nós vamos hoje a nossa última aula. Eu quero trazer à memória algumas das aulas que já foram durante esse semestre. Peço desculpa, semana passada eu não estava aqui. Eu fui no Congresso da PECON, todo ano eu tenho ido. Convido vocês a participar no próximo ano. Foi um tema assim, fabuloso. Para mim, o um melhor tema desse ano de geração a geração. O que, que nós temos feito para que os nossos filhos creem na fé que nós temos. Para o evangelho não acabar nos nossos filhos, mas continuar nas descendências. Então, foi assim, muito bom. É um final de semana bem intenso, viu, gente? Com oração cinco horas da manhã, culto, dois cultos na manhã, dois cultos da noite. A gente vai dormir meia-noite e 5 cinco horas da manhã tá lá para orar. Então, assim, eu convido vocês. Sempre é no meio do mês de junho, todo ano. É, antigamente eu já encontrei Heitor lá, o Luciano. Orlando, Néder, Aline, Mariana já foram, já encontrei lá. Vamos ver se o ano que vem a gente vai, muita gente, né, Carol? E participar disso. Mas vamos lá. Durante o semestre, nós vimos algumas coisas. Primeiro, que a idolatria, esse é o tema da nossa sala, né? A sua origem, as suas raízes, as dinâmicas da idolatria. Conhecemos melhor o nosso coração, nós identificamos os ídolos do nosso coração, nem todos, mas fizemos uma. identificamos alguns. E nós descobrimos que nós temos ídolos de amor ao dinheiro, amor no sucesso, amor no controle, amor a eu, amor nos falsos deuses. Como destronar e resistir a esses ídolos? Como combater a idolatria? E na última aula Vanessa falou sobre o que nós estamos aprendendo, a gente a gente poder ajudar outras pessoas. Mas eu não sou conselheira. Você pensa. Não, não é. É assim, Vou te dizer, você está enganada. Você é porque você de vez em quando se ajuda alguém na escola, a sua pessoa que trabalha para você, algum amigo, algum vizinho. Então todos nós somos conselheiros. Então a gente precisa aprender essa lição e saber que a nossa vida é de aprender para ajudar. E ela falou até um versículo, um versículo que era para a gente é de em todo tempo. Não foi isso? E hoje a nossa aula é olhando para Jesus como resposta aos nossos corações. Essa semana, fazendo minha devocional, eu deparei com um texto que me chamou muita atenção, Miquéias 7. Pois vocês leem, parece que é o nosso Brasil. Eu fiquei impressionada assim, com as coisas que ele foi narrando, que ele está sofrendo na política, na, na época dele, o contexto. Mas no final ele fecha assim, eu porém. Olharei para o meu Deus esperarei no Deus da minha salvação e o meu Deus me ouvirá Então nós vamos começar nossa nossa aula hoje com esse texto em mente nós vamos ver que após esses meses nós tratamos sobre idolatria nós precisamos entender minhas irmãs que a, a teologia exige prática não adianta eu aprender e guardar nós não somos freezers. Nós precisamos aprender e falar. Então, exige prática, e a prática ajuda-nos a exercitar o que nós temos aprendido. Eu vou parafrasear o pastor Ivênio dos Santos com uma ilustração que ele fez no livro dele ao Manu, e ele fala o seguinte: a função de um aparelho de ressonância magnética não é curar a enfermidade, mas sim detectá-la, não é isso que o médico pede para você fazer para saber o que está que acontecendo. Assim, após esses meses de estudo de idolatria, o que que o exame de ressonância magnética detectou na sua vida? Ele detectou que você não tem nada, ou ele detectou, palavra difícil, né, que você tem alguma doença e essa doença está no seu coração. Sim. Ele detectou idolatria no nosso coração. E nós vamos lutar contra isso até o dia que a gente morrer. A idolatria, orgulho, medo, controle, competição, timidez tantos outros ídolos que são abrigados no nosso coração. Mas o importante agora é que essa doença foi diagnosticada. A ressonância mostrou isso. Nós somos idólatras. Eu já tinha escutado uma vez uma irmãzinha falou assim para mim: "Ai, graças a Deus que eu não sou idólatra". Aí eu pensei: "Meu pai, ela não sabe de nada, inocente, né?". Então, a gente já detectou, nós temos ídolos, nós cremos em falsos deuses, e à medida que a gente vai conhecendo e nos conhecendo, nós vamos vendo que nós somos imperfeitos. Foi o que o Carlos disse hoje de manhã. O pecado e a fraqueza espiritual, gente, vem casando estragos na nossa alma, impedindo-nos de nos avançar. A gente quer ir, mas a, a idolatria e o pecado vem segurando a gente. E nesse processo de conhecer mais a Deus e a si mesmo, porque é assim: você olha para Jesus, conhece. E aí você olha para você e vê quem você é. É assim que funciona a vida espiritual. E aí Jesus te chama para andar na luz com Ele. Porque se você, a gente quando vai se conhecer e conhecer a Deus, a gente pode tomar dois caminhos. Ou você vai fazer um muro com tijolos de autojustificação unidos com a argamassa da autoilusão. Ou você pode ir para Jesus e Jesus te convida. Vem, eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas. Então, isso está escrito lá em João 8:12. Jesus é a luz. E quando a gente vai para a luz, o que que acontece? Quem é que hoje se arrumou para vir para a igreja e não olhou no espelho e o quarto estava escuro e não teve que acender a luz para ver? Ou você veste a roupa no escuro, faz sua maquiagem no escuro e vem? Acho que se a gente for fazer maquiagem no escuro, a gente vai vir igual palhaço para a igreja, não é? Precisamos de luz. Luz para quê? Para a gente enxergar a imperfeição. Ai, ah, então eu manchei meu vestido, manchei minha blusa com manteiga, sei lá, fui tomar café, caiu o café. Então a gente precisa de luz para isso. E a luz, gente, é um lugar seguro. Na luz, ninguém atravessa um beco com a luz apagada. Atravessa? Não. Mas se a luz estivesse. Se estiver bem clarinho, você vai. Então, nós precisamos estar na luz para conseguir ver a nossa imperfeição e o quanto a gente precisa aprender. E a gente precisa aprender sobre Deus para quê? Para mudar. Todos nós, todas nós precisamos de autoconsciência. Você só muda se você perceber que você não está certo. Alguma coisa está errada e você precisa mudar. Então, a gente precisa descobrir quem somos, os ídolos que temos no nosso coração, para poder julgar âncora na luz que é Jesus e esperar que Ele nos mostre como a gente deve fazer e viver com Jesus Cristo de Nazaré na luz é a melhor coisa que tem. A melhor coisa que tem é a luz. Sem luz é horrível, gente. Já viu quando acaba a energia? A gente sai tropeçando, mandando os dedos nos lugares, caindo, batendo cabeça. Sem luz é horrível. E a luz de Cristo, ela vai trazer uma autoconsciência da sua vida e você vai ter mudanças. Como que a gente faz isso? Como é que a gente faz isso? A Bíblia diz que Jesus é a perfeição da humanidade. Que veio restaurar os quebrados, os tortuosos. Não foi isso que ele falou? Eu vim para quem? Para os sãos? Para os sadios? Não. Eu vim para os perdidos e doentes. Alô? Você sim só um comentáriozinho sobre a luz. Eu achei interessante um livro que o Lucas, crianças lá, ganharam sobre medo, né? Uhum. E aí a gente fica pensando toda criança tem medo de escuro, né? Ah, tenho medo, tenho medo. Aí o livro fala sobre isso. Aí ele fala assim: Por que, que nós temos medo do escuro? Porque nós fomos feitos para viver na luz, na luz de Cristo. Eu achei isso tão interessante. Que lindo! E é verdade. Todo mundo procura luz. A gente, uma das coisas que me chamou atenção quando eu cheguei nessa igreja foi isso. Eu cheguei aqui vi esse janelão, falei, Nossa, que espetáculo! Clarinha. Marlúcia, só mais outro ah, comentário por sobre favor. luz. Eu tô lendo um livro da Adalto Lourenço que Gênesis 1 e 2. Uh -huh. que fala sobre, explica esses dois primeiros capítulos da Bíblia sobre a criação. E a gente escuta isso. né? Eu nasci de criada aqui, desde uh -huh. de que nasci. E nunca tinha prestado atenção que na ordem da criação, primeiro vem a luz, depois vem as plantas e depois que vem o sol. Ou seja, a luz e as plantas e a fotossíntese que elas faziam, elas não dependiam, do a, do e a luz sol. não vinha do sol, e as, a fotossíntese não dependia do sol. A luz vinha de Deus, a luz era Jesus. E a fotossíntese era feita antes com a luz de Deus e não com a luz do sol. Você sabe que outro dia que eu prestei atenção nisso também, que quando Deus cria a luz, ele não tinha criado o sol ainda. Eu falei, gente, como é que eu não pensei nisso? É verdade. E é verdade, a própria luz de Deus. E a Bíblia diz que no, no, no céu, ele vai ser o sol de quê? No centro da cidade, o sol dele vai brilhar. Então, a teologia diz que a perfeita humanidade foi encontrada somente em Jesus. E, e Hebreus 12, 2 diz que Jesus é o autor e consumador da nossa fé. Com base nessa nessa afirmação de Hebreus 12: 2 nós vamos falar hoje sobre fé. a fé vai controlar o seu a sua, seu conhecimento, desejo e sentimento, vontade e controle elas serão restauradas. Lembra que nós falamos que vontade, desejo e escolha é aquela parte do primeiro dia de aula da Ana, do coração, que o nosso coração é feito dessa forma? Então, nós vamos ver que quem inicia e quem termina esse processo de mudança é o Jesus de Nazaré. Sem ele, a gente não consegue. Não adianta você falar, eu vou mudar, eu quero aprender. Não, não vai adiantar nada. Então, nós vamos falar de duas coisas: nós vamos falar sobre fé e nós vamos falar sobre a renovação, as respostas diante da fé que a gente precisa fazer. Quando a gente ajuda uma outra pessoa, seja em aconselhamento de você chamar uma pessoa para vir sentar numa cadeira e você ficar ouvindo, ou seja, aquele aconselhamento ali na, no hall do, do elevador, ali na academia, onde você estiver, num, num lugar que você estiver, a gente precisa lembrar que o nascido duas vezes, aquele que nasceu de novo. Aquele que recebeu Jesus como Salvador, aquele que andava em trevas e agora ele vive na luz, ele precisa ter uma capacidade maior para aprender, para poder ensinar. Nós não estamos aqui na igreja. Eu falo mais uma vez, só aprendendo, aprendendo, aprendendo e você não vai mudar, sua vida não muda, sua família não muda, sua casa não muda, seu bairro não muda. Nós não estamos aqui para isso. Nosso tempo nessa vida é curta. O salmista falou que a nossa vida é igual uma erva: nasce, cresce, morre. Então a gente precisa resolver isso, aprender para poder ajudar. É por meio da fé que a gente consegue isso. E aí Jesus disse, lá em Hebreus 4 e 15, e ele fala com categoria: com autoridade, porque ele conseguiu fazer isso na perfeita obediência a Deus, ele falou: porque nós não temos um sumo. Ele falou: não, o livro de Hebreus fala, porque nós não temos um sumo sacerdote que não possa se compadecer -se das nossas fraquezas. Antes, ele foi tentado em todas as coisas, a nossa semelhança, mas sem pecado. E. Hebreus 5:8 9 fala o seguinte: embora sendo filho, aprendeu obediência pelas coisas que sofreu e tendo sido aperfeiçoado, tornou-se o autor da salvação eterna para todos que lhe obedecem. Obedecer é melhor do que sacrificar. Então, cada função do nosso coração foi usada para um propósito projetado por Deus amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a ti mesmo. Então, Deus nos projetou, nosso coração foi feito para isso. Para quê? Para você amar, a ele adorá-lo, exaltá-lo, honrá-lo e acima de tudo, agora, como que é o desenho da cruz? Uma trave assim, outra trave assim. Deus, homem, homem, homem. Não tem jeito. Essa cruz ela tem um sentido de ter se formado. Então Deus, Ele fez a gente para quê? Para adorar, amar e amar. amar a Ele o seu povo. Esse aqui é o povo de Deus. Então eu preciso amar vocês. Eu preciso estar com vocês. O objetivo, gente, de dar conselho a pessoas, de falar com as pessoas, qual que é o objetivo? É, o, é de ensinar. Um relacionamento perfeito com Cristo. Então, eu não sei. Eu vou conversando com as pessoas, eu já vou falando. Aí eu ri demais que achei engraçada a Ana. Ela me mandou uma mensagem, eu retroquei a mensagem dela. O que eu penso? Aí ela mandou outro. Falou, Ai, meu Deus, o que será que a Ana falou? Aí ela falou assim. Eu não tinha pensado nisso. Em alguma coisa que eu falei para ela. Eu não tinha pensado nisso. Mas agora eu vou pensar. Então, a gente precisa incorporar a, a nossa identidade com Cristo e aí a gente precisa ensinar as pessoas a ter um bom relacionamento com Cristo, a ter uma boa experiência com Cristo. Nós devemos saber o que Deus sabe sobre as crenças delas, os problemas dela. Estou vendo a, a Josélia aqui. Quais serão as crenças da Josélia? O que, que a Josélia está passando? O que ela passa? O que ela precisa? O que, que eu preciso saber da vida dela? A gente precisa se doar ao outro, como Deus faz. É, quando a gente foi recebido nessa igreja, uma das coisas que me chamou muita atenção, quem estava aqui comigo, eu não sei se tem alguém aqui, mas eram umas 20 pessoas que estavam sendo recebidas. O pessoal lá do Gama, mais outro casal. E aí os presbíteros e o pastor davam a oportunidade da gente falar por que que estava chegando, o que que veio fazer aqui na igreja? E eu lembro que um dos rapazes que estava sendo recebido com a gente, ele não está aqui hoje não, ele mudou de cidade. Ele falou: assim, gente, sabe o que é legal de ser crente? Deus tem tanto filho, né? Mas ele trata a gente como filho único. E eu pensei: caramba, é verdade." Olha quantas filhas Deus tem aqui. E Ele trata cada um de nós como se nós fôssemos filhos únicos. Então, a gente precisa ensinar isso para as pessoas. O nosso objetivo é esse. E o poder de mudar. É um efeito na vida, vida, morte, ressurreição de Jesus. Essa boa notícia, ela precisa ser recebida por você pelo meio da fé e por meio da sua fé você vai transmitir isso a outras pessoas. Nós somos pecadores. Isso você precisa saber. Nós somos pecadores em busca de santidade e crescimento da fé. Precisamos demonstrar a fé. Precisamos demonstrar a fé em ação em meio circunstância, em meio a coisas que mudam, as circunstâncias mudam. A, o meu momento com Deus ontem não serve para o meu momento de hoje. Você almoçou ontem, serve para o seu almoço de hoje? Você já está satisfeito? Você não vai almoçar hoje não, né? Como é que é? Não é assim? Você tomou café de, de manhã hoje, esse café vai servir para amanhã? Não, você tem que tomar de novo. Você tem que comer o almoço de novo. Você tem que tomar o lanchinho do café com a pamonha de tarde. né? Gente, eu estava com a saudade de pamonha. Vocês não têm noção. Saudade que eu estava de pamonha. Porque lá no Canadá não tem essas coisas. E eu pensava, Deus, um, um cafezinho com a pamonha. Ué, que delícia. Cheguei aqui, fui tomar um café com a Orlando. O que, é que eu pedi, Orlando? Pamonha. A moça, não tem pamonha. Meu Deus, não é possível. Aí fui no outro café com outra pessoa. Eu quero uma pamonha. Não tem, hoje não tem. Eu falei, Jeová, você está brincando comigo. Só pode ser. Eu doida para comer uma pamonha. Aí, consegui comer pamonha. Graças a Deus. Bom demais na né, gente. Então, a gente precisa entender que todos os momentos que você passa com Deus não serve para mais tarde. Você faz a sua devocional de manhã. Na hora do almoço, vem um filho de satanás e te tira do sério. Não é? É ou não é? Aí você pensa, gente, mas eu passei a inteira orando. E agora esse instrumento de satanás vem. Aí você tem que fazer de novo. Momento a momento. Senhor, me ajuda. Aquele momento que eu tive com o Senhor não está resolvendo o dia inteiro, não. E não resolve. Porque a vida com Deus é momento a momento. Você não saiu do berço e pulou no chão e saiu andando. Você precisou engatinhar, você precisou segurar, você precisou ralar uns tombinhos aí, até você sair andando, depois você sair correndo. Então, o nosso momento com Deus, ele precisa ser continuado. E como é que você vai fazer isso? Você vai ver que em situações diferentes, a nossa vida tem coisas boas e coisas ruins, não é? Sexta-feira eu estava pregando para os adolescentes. Eu gosto muito desse rei que eu preguei para eles. Eu até falei com o Chico, estava perto, não né, Chico? E o Carlos. Eu amo esse rei, rei Josias. O moleque foi assunto ao palácio aos oito anos de idade. O, o avô dele era o mal Nascês. O pai era o amor. O cara era tão ruim que só durou dois anos foi assassinado. Olha o pedigree do menino. Mas o menino com 12 anos resolveu fazer uma reforma espiritual em todo Israel, com 12 anos de idade. Ele começou. E ele foi, foi, foi fazendo, foi fazendo. E aos 26 anos, alguém acha o livro da lei. E leva para ele ler. E quando ele lê, ele chora, ele rasga as vestes. Ele fica assim. Vai, vamos lá, lá encontrar o profeta, que na época era profetisa. pergunta se o que está falando aqui vai acontecer mesmo. E aí o, o cinco encarregado corre lá na profetisa e aí ela fala: assim diz o Senhor, tudo que está escrito aqui vai acontecer. Mas fala para quem foi envi enviou vocês aqui que ele não vai ver essa destruição. Olha só. Mesmo sabendo que aquela situação iria acontecer, Jerusalém seria destruída, o pessoal ia cativo para a Babilônia, ele foi e orou e chorou, e Deus mudou a história. Circunstâncias ruins iriam acontecer, mas por conta da oração de um homem. Temente, a Bíblia fala que ele era um homem reto que não desviava nem para a esquerda nem para a direita. Então, as coisas que acontecem ruins na nossa vida, a gente precisa entender que é a soberania de Deus. Mas Lúcia, como é que eu entendo isso? Por fé, é fé. Jó sofreu, perdeu os filhos, dez filhos. Perdeu uma nada de cabelo, perdeu uma nada de, de cabra, perdeu uma nada de vaca, perdeu a saúde, só não perdeu a mulher. E por que, gente? Carne, uma só carne. A mulher é uma só carne. Ele não podia perder a mulher. É uma só carne. E aí, depois dessa tragédia toda, ele fala assim, lá em Jó 1, 21, 22. Nu saí do ventre da minha mãe e nu voltarei. O Senhor o deu, o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. E em tudo isto Jó não pecou, nem atribuiu falta alguma. A Deus. Então, a, a Bíblia chama os crentes para viver a perspectiva do outro. A gente precisa entender que o outro tem uma realidade, ele tem um mundo, coisas erradas acontecem na vida dele, coisas boas acontecem na vida dele. E nós precisamos ponderar algumas coisas. Eu estou andando com o fulano. O fulano tem me influenciado para andar com Cristo, para me relacionar melhor com Cristo? Ou o fulano ou a fulana tem feito eu um andar e desviar dos caminhos do Senhor? São coisas que a gente precisa entender por fé. Eu quero dizer que você deve andar com todo mundo que você acha que é certo, mas você precisa analisar se aquilo está te trazendo bem. Se está te fazendo mais perto de andar com Deus do que andar sem Deus. Porque, senão, você vai enfraquecer também. A fé em Jesus muda os nossos relacionamentos. Então, em vez de, de eu viver centrada no, no meu eu, eu vou tentar ver o que a Marta está passando para ajudar ela. Eu vou tentar ser mais andar com a Marta para fazer com que ela cresça. Eu tenho que orar pela minha amiga para ela crescer no Senhor. Essas amizades que não te levam para lugar nenhum diante de Deus, começa a orar para essa pessoa converter e afasta, porque se ela está te influenciando mal, não vai dar certo. E aí esse relacionamento que eu tenho com as pessoas, ele tem que frutificar para Cristo. A palavra de Deus diz que o fruto do espírito é o quê? Amor, paz, alegria. Essa pessoa também tem que frutificar, não só eu, mas ela. E aí nós precisamos ter esse cuidado com as pessoas com quem a gente anda, porque dependendo com quem você anda, você vai ficar se auto-justificando, você vai ficar com ira, você vai ficar com. Ah, aquilo ali também é chato, ah, aquilo ali também é. A gente precisa mudar as nossas, os nossos relacionamentos. Quando a gente entra em aliança com Jesus, nós entramos em aliança com o povo de Deus. Essa é a verdade. Não existe crente anônimo. Ele entra na igreja e vai embora. Não existe crente desigrejado, isso não existe. Não existe crente que não quer. Não, eu sou lá da, da IPG2, mas não quero ter contato com ninguém. Isso não existe. Quando você aliança com Jesus, você aliança com o povo dele. E a comunhão é um meio vital de imitação e encorajamento. Hebreus 10, 25 fala: não deixemos de congregar-nos, como é costume de alguns. Antes façamos a de um mensagem, e tanto mais quanto vezes que o dia. Você aproxima. A fé inclui esse entendimento que o meu relacionamento com Deus me faz relacionar com vocês. Se eu chego aqui e vejo a Nelly triste, eu tenho que saber porque a Nelly está triste. Ela é meu corpo agora, faz parte da minha família. Eu sou da família de Jesus. Nós falamos disso na outra aula, que o batismo te inicia numa nova família. Então, a gente precisa entender esse amor porque a Bíblia fala lá em João 1 4 18, nós amamos porque ele nos amou primeiro. O que é que nós tínhamos para que Deus, não vou nem falar no passado, vamos falar no presente mesmo. O que é que nós temos que agradar a Deus? Nada. Somos pecadoras, idólatras, não há bem no nosso coração. O bem que existe no meu coração, eu falo para vocês de quem é. É Cristo, é Cristo que vive em mim. Se vocês veem algum bem em mim, não é meu, é dele. Porque o nosso coração, ele, ele é ruim. Então, a gente ama a Deus, ama o irmão, e a gente precisa descobrir, gente, uma igreja unida só vai ser unida quando ela amar verdadeiramente os seus irmãos. É, quando a gente era pequena, lá em Minas, ninguém chamava o irmão de Josélia, de Marta ou oh, minha irmã. Era tudo irmã. Vai no interior, é assim, não sei quem tem esse contato aí A irmã lá Não sei o nome dela, mas ela é irmã Chama de irmão E a gente vai perdendo esse negócio de chamar o irmão A pessoa de irmã de irmão Porque a cultura foi mudando né? E a gente às vezes deixa algumas coisas Então o amor que a gente tem esse conhecimento de Deus, a fé em Jesus Cristo, nos faz amar Ele de uma forma e nos faz amar as pessoas que Ele ama. Então, o Evangelho de Jesus re, é, revela a verdadeira mensagem de quem Ele é, quais as Suas intenções para as pessoas. Por exemplo, a Carol converteu. Deus tem um propósito na vida dela. Toda. Toda mulher aqui, todo homem que está aqui, ele tem um propósito, porque ele não foi retirado do caminho largo e colocado no caminho estreito para nada. Ele tem um sentido. E eu preciso acompanhar os meus irmãos nesse propósito, para saber se está conseguindo, se a Vicilene está conseguindo o propósito que ela, Deus tem para a vida dela. Então, como que a gente faz tudo isso que eu estou falando? Pela fé. Fé em quem? Jesus. É pela fé que nós vamos aprender o propósito que as pessoas têm, os propósitos que as pessoas possuem, para aprender a, a, a obedecer a Deus voluntariamente. Gente, Deus não fez boneco. Se Ele tivesse feito boneco, cada não um teria pecado. Ele fez o homem para ter vontade. Mas essa vontade precisa ser direcionada. O texto de Lucas diz assim. É uma lição de casa. Por favor, vocês vão ler esse texto grande depois, lá na casa de vocês. Você vai lembrar do que nós falamos. Olha só, o texto de Lucas revela que o serviço de Cristo exige abnegação. Vocês lembram que ele fala nesse texto? Aquele que ama o pai, a mãe, o irmão, mais do que a mim, não é digno de mim. E aí, no final, no versículo 33, ele diz: assim, pois. Todo aquele que dentre vós não renuncia tudo quanto não tem poder, tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. O que, que nós precisamos deixar? Essas essa, essa picuinha de irmão com irmão. Meu querido, se você ou minha querida, se você tem algum problema com algum irmão aqui, uma, alguma irmã, chama para tomar um café e resolve. Isso não pode existir no corpo de Cristo. Lá no céu não vai ter céu da Marlúcia, céu da fulana, céu da Beltrana. Não vai, é todo mundo junto. É um, é um negócio assim que a gente não consegue nem entender. A Nossa mente é limitada para isso. Mas se você tem problema de relacionamento aqui na igreja, resolva em nome de Jesus. É o amor que vai triunfar. Foi o amor que triunfou. Se não fosse o amor de Deus pelo homem, ele não teria enviado o seu bem. Maior que a é Jesus Cristo. E esse bem maior veio, sofreu numa cruz por você e por mim. Ele nos ama tanto, que tem hora que eu falo assim: Deus, eu estou com vergonha, que eu já devia ter aprendido essa lição, e não aprendo. Mas Ele continua amando, Ele não desistiu de você, ou Ele desistiu de você? Ele não desiste. Ele está aí firme, pronto para te dar a mão. É o amor que vai vencer. Que amor, amor a Deus e amor às pessoas. A Bíblia, gente, se vocês souberem na Bíblia, depois vocês colocam no Google para ser mais rápido. Quantos uns aos outros tem na Bíblia essa palavra? Uns aos outros. Porque Deus fez, Deus é um Deus relacional, e Ele fez o homem para relacionar. Homem, Deus, homem, homem, homem. Então a gente precisa entender que a fé em Jesus. Vai fazer você aumentar o seu amor por Ele. A fé em Jesus vai fazer você aumentar o amor pelo irmão e você vai começar a sentir a dor do irmão. A Bíblia diz que a gente precisa chorar com os que choram e sorrir com os que choram, com os que têm alegria. E é esse o mover que a gente está fazendo. A santidade, gente, só vai ser alcançada quando você entender esse esse paradoxo: amar a Deus e amar aos outros não pode haver diferença entre o meu amor para Eunice entre o meu amor para outra o meu amor por ela por aquela o amor tem que ser ele vence sempre então é a fé que vai fazer tudo isso é a fé que vai te mover nas circunstâncias boas ou ruins é a fé que vai te ajudar a escolher as coisas Boas e de Deus, é a fé que vai te fazer amar os irmãos aqui da igreja amar os irmãos. É, lá no Canadá, a gente foi numa igreja de fala em, em inglesa. E essa igreja, até mandei para o pastor um, um, uma foto. Lá tem americano, cubano, venezuelano, colombiano, brasileiro, francês, inglês, belga, romeno. Uma Babel. E aí eu conheci uma inglesa. Ela No grupo familiar do meu filho, ela estava. E, gente, ela me acolheu de um jeito, ela nunca me viu na vida. A gente teve um acolhimento tão grande nesse povo lá, que eu ficava assim. Eu, não, eu nem conversava, porque o meu inglês para conversar é meio travado. Mas eu entendo o que eles falam. Aí eu fico assim, eu falo as frases curtinhas. Mas o acolhimento, uma igreja amorosa. O povo não sai, termina o culto e entra nos carros e vai embora, não. Fica ali conversando, tentando falar um inglês um com o outro, porque lá só se fala o inglês porque é uma língua mais universal. Então, assim, eu pude ver que aquela igreja, além de bíblica, ela era amorosa. As pessoas que vêm aqui precisam ver isso. Nossa, essa igreja realmente está buscando a santidade. Ela está, ela ama a igreja amorosa. Então eu falei que nós vimos. Quem? Levanta a mão. Ah, vai lá, por favor. Gente, vocês têm que levantar a mão aí. Eu falei que lá atrás eu não enxergo. Eu sei que a Ana está ali, mas assim, ó, só um vão. Pode falar? Oi, gente, bom dia. É... Fiquei bastante impactada com a palavra do domingo passado, da escola bíblica, né? E refletindo bastante sobre. E hoje é uma continuação do tema, né? E ao longo da semana, fazendo minhas devocionais. E por estar tá tendo um desafio, né? Nesse aspecto, é, dentro do meu contexto mais próximo. Tava... É, para ir mais perto, tá. sim. É, e aí, meditando, fazendo minhas devocionais, fiquei questionando a Deus. Deus, qual é o, o equilíbrio, né? Entre usarmos todos os conhecimentos que a gente tem da palavra e, e querer abençoar outras vidas e, ao mesmo tempo, trazer isso para o nosso dia a dia, só que sem que isso também nos inunde né? com, com as dificuldades da, das pessoas próximas que a gente está ajudando. E aí, depois de muito meditar e, e refletindo sobre isso, é, li ali em, em Gênesis 13 né, sobre quando. Quando Abraão se separa de Ló, né? e aí Deus falou no meu coração muito na linha de: temos sim o dever de ajudar o próximo, né? mas é, tem um contexto que é uma linha muito tênue. Desculpa estar até um pouco emocionada com o tema, é, mas tem uma linha muito tênue entre avaliarmos também a nossa maturidade. Né? o momento de maturidade que nós estamos na nossa vida com Deus versus os desafios pessoais que a gente já tem é, e o quanto que a gente pode ser bênção na vida do outro porque tem n desafios em n contextos dilemas da vida né sejam é, contextos com filhos contextos de relacionamentos familiares com pessoas próximas com amigos temas no trabalho né qual o nosso nível de maturidade naquele tema, né? Que a gente está querendo abençoar de repente se doar para aquela pessoa. A gente tem esse preparo. E aí Deus foi ministrando isso ao meu coração de o quanto você está madura, filha, nesse aspecto para querer abençoar. Você dá conta do rojão? E aí você trazendo esse tema de hoje, né? De que temos que buscar primeiro em Deus para querer abençoar depois os outros. Porque se a gente não está bem de repente, naquele aspecto, como que eu posso querer ajudar o outro não vai naquele viés? Né? Não vai conseguir. E aí, é, foi isso que Deus me trouxe de resposta, de se autoavaliar, busque se aperfeiçoar, porque se você não está preparado, pode ser que aquilo comece a virar pedra de tropeço para você. né E aí, é muito do que a irmã está trazendo hoje. Né? É, então, acho que fica assim essa reflexão, né? Temos que ser bênçãos também na vida dos outros, mas sempre avaliar o nosso nível de maturidade naquele tema e a nossa busca com Deus, porque senão aquilo pode virar pedra de tropeço para a gente. De repente, vamos deixar para irmãos mais maduros, né? Naqueles temas, quando for temas muito difíceis, complexos, para que a gente também não caia na fé acho que é um ponto importante é sim é um ponto muito importante é, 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 a gente precisa ter em mente que nós não somos su suficientes em nós mesmos eu quando eu tenho problema eu mando para Orlando eu mando para Ana eu mando para o pastor eu não dei conta de resolver um problema eu não vou ficar é, dando conselho errado se eu não consigo aquele tema então por isso que a gente precisa buscar conhecimento. A gente precisa buscar conhecimento em livros, na Bíblia. A Bíblia que vai te orientar o que você vai fazer. Então a fé, ela direciona você a estudar mais, a conhecer mais, a viver mais a palavra de Deus. O que nós estamos vivendo hoje em dia não é só de crente desigrejado não, é de crente desobediente mesmo. É crente que tem 500 Bíblias no, no, no aplicativo, mas não lê nenhuma. É aquele crente que não sabe versículo bíblico de cor. É aquele crente que qualquer coisinha, ele. Ai, o que, que eu faço? O que, que eu faço? E entra no maior desespero. Não, a gente precisa buscar a segurança em Deus. A luz é segura. A luz é segura. E a luz, ela traz essa segurança, porque Jesus está na luz. John Piper diz o seguinte: então, nós falamos sobre fé. E agora nós vamos falar sobre a renovação. Como, como assim? É, o que você vai fazer com o que você aprendeu? Quais as respostas que você vai dar? João Piper disse o seguinte: um ato de adoração é vão e fútil quando não vem do coração. A mudança do nosso coração ocorre quando ela é vivida, moldada, reforçada com novos valores e novos compromissos. Como que você. É, elimina os maus hábitos, parando de fazer. Se você ficar assim, ah, eu vou parar. Ó, o fumante, o fumante está fumando, Aí eu vou parar de fumar. Ah, eu vou parar de fumar, eu vou parar. Aí ele, não, eu vou fumar só quatro. Não, você não falou que é pular, ah, parar, parar é parar. Se eu for fumar quatro, eu não parei. Então, para. Jesus, quando encontrou aquela mulher em flagrante, adultério, que eles levam para ele, para ele condenar, e depois eles têm alguma coisa contra ele. E o que, que ele olhou para ela? Falou, quem não tem pecado, o que, que faz? Atira a primeira pedra. E aí, o que aconteceu? Acho que virou uma metralhadora de pedra caindo no chão. E todo mundo foi embora. Aí ele olha para ela e fala assim, e aí, alguém te condenou? Ela falou assim, não. Eu falei, nem eu. Vai e não peques mais. O problema nosso é esse, que a gente vai, peca não peca hoje, mas amanhã a gente cai no problema de novo e peca de novo. Então, a gente precisa entender que o problema da idolatria, a gente precisa criar estratégias para eliminar isso da nossa vida. E as estratégias é as maneiras com as quais você vai responder no seu dia a dia. Então é necessário que você comece a ter novas respostas de fé diante daquilo que você já sabe. As escrituras fala do crente imitando a Cristo pelo poder do Espírito Santo no padrão de obediência, uma obediência ativa, uma obediência 100% que a gente sabe que ele fez e a gente a gente só vai fazer isso quando a gente sabe que o Espírito Santo está nos capacitando sem o Espírito Santo você não consegue dar novas respostas a esses ídolos que você quer tirar do seu coração então a fé vai te mover a dar novas respostas então você vai mudar os seus valores os seus compromissos então você não tem o costume de fazer devocional comece um dia você faz, o outro às vezes você não faz, mas aí você faz de novo, até você entender que aquilo ali é mais importante que o seu café da manhã, mais importante que você lavar a roupa da casa, mais importante que você fazer as tarefas ou ir para o trabalho você precisa mudar isso na sua vida é buscar deus é buscar a presença do espírito santo é conhecer o espírito santo você precisa disso e aí quando você começa a viver isso você começa a expressar essas mudanças na sua Forma de viver, na sua forma de pensar, na sua forma de escolher, o coração tá cheio de fé, ele começa a expressar em ações, mas não em ações individuais, mas servindo os outros, porque a fé te reorientou radicalmente que o amor a Deus é amar o outro. E a gente vai ver que o apóstolo Paulo. Esse exemplo do apóstolo Paulo ele é muito significativo. Porque o cara era arrogante. Vamos falar sério. O cara era arrogante. porque Ele era o general da guarda romana. Ele se dizia o melhor fariseu. Porque ele obedecia às leis todas. E ele, nesse, nesse intuito de ser o melhor, de ser o bambambam, bam, bam, ele sai pegando o povo do caminho. Que eram os cristãos. Mas um dia, o sol da justiça brilhou literalmente na vida dele. Ele ficou cego por alguns dias. E daí, esse homem que era arrogante, que era prepotente, se tornou um homem simples, um homem que buscava falar de Jesus para as pessoas. Aquele texto de Coríntios que fala: ah, Eu sei viver na fartura, eu sei viver na pobreza, eu já apanhei, eu já apanhei disso, eu já apanhei daquilo, já fiquei tantas vezes no mar, ao relento no mar. Ele aprendeu que viver com Cristo é uma vida diferente. Arrogância, prepotência, isso tem que ficar para trás. E aí o apóstolo Paulo nos ensina, e ele fala assim: É um texto que eu gosto muito. Vivo. Quem sabe fala comigo? Vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E esse viver que tenho na carne, eu vivo para aquele que me amou. Eu falei de outra forma, porque eu decorei de outra Bíblia. Então, a gente precisa entender que quem está vivendo aqui é Cristo. E é esse Cristo que me move a amar Josélia sobre todas as coisas, mais do que a mim, mais do que tudo. E esse mover precisa ser o um mover. Cheio de força. A gente precisa lutar com muita força. A Bíblia, a, a nossa vida é cheia de contexto, contextos bons, contextos ruins, e que vai mudando. E Deus deixa as coisas acontecer com a gente, por quê? Porque ele sabe que aquelas coisas que estão tá acontecendo na sua vida agora encaixam melhor nos propósitos dele do que seu. Vocês já pararam para pensar que de vez em quando você fala assim, gente, mas por que, que eu estou passando por isso? Na nossa cabeça já não entende, dá um, um nó, né? Mas é porque nos propósitos dele encaixam direitinho. É propósito dele. Você vive para ele. Você vai cumprir o que ele quer aqui. Nós não somos é, independentes. Então, nós precisamos discernir. Que a melhor forma de responder a essas circunstâncias ruins ou boas é buscar a Deus em oração e na palavra. Eu sempre que eu venho, sempre que eu vou dar a palavra ou, ou dar aula na escola dominical, eu faço uma oração que, José, que Moisés fez. Se o Senhor não me levar, se o Senhor não for comigo, não me deixa ir. Eu não quero isso, se o Senhor não estiver comigo. Porque eu não quero perder meu tempo e não perder o tempo das, das pessoas que vão ouvir. Porque se Deus estiver com a gente a gente faz o impossível mas se nós estivermos sozinhos nós fazemos a besteira. O grande poder de Deus nos facilita tantas coisas que a gente não tem nem noção. Então, nós precisamos buscar na palavra e na oração. A verdade completa de como Deus relaciona com as circunstâncias está na sua soberania e nos seus atributos. Ele tem cuidado de nós. Mesmo nós sendo os idólatras da parada. Né? Então, de agora em diante, você precisa evitar o quê? A passividade. Planeje as suas ações. Se tem alguém que te faça raiva, começa a orar por essa pessoa. Se tem alguma situação que está te embaraçando, resolve isso na nos pés do Senhor Jesus. Vai para o altar e chora e fala com Deus. Deus, eu não estou gostando disso, está acontecendo isso, me dê sabedoria para lidar com essa situação. A gente precisa saber que armas nós vamos lutar. O Carlos falou hoje de manhã uma coisa muito certa. Como que você luta se você não sabe com quem você está lutando? Então tem chefe. Tem uns chefes aí que vêm do inferno para atrasar a vida da gente. Ora, jeju para esse chefe converter. Se ele não converter, você fala assim: "Senhor, manda ele para outro lugar". É assim que você tem que fazer. Ora, para conversão. Não vai converter, então o senhor muda ele de sessão. ou me muda. Porque, gente, a gente precisa saber como a gente luta, com que armas. Tem armas que você tem que lutar em silêncio. Não é Jeremias que fala? Põe a cara no pó, chore, espera para ver se Deus vai fazer alguma coisa. Então a gente precisa, não pode viver uma vida de crente passivo. Ah, eu vou esperar. Não, você tem que ter iniciativa. planeje a sua vida. Pedro fala o seguinte, por isso, singindo o vosso entendimento, sede sóbrios, esperar inteiramente na graça que vos está sendo trazida na revelação de Jesus Cristo. Sede sóbrios. Busca entendimento. Então, como re resposta de uma fé ativa, você vai amar as pessoas e não temer as pessoas. Você vai amar as pessoas e não usar as pessoas. Quando você teme as pessoas, você teme as pessoas mais do que teme a Deus. E aí você é controlada por aquela pessoa. Quando você usa a pessoa, você quer ser Deus, porque aí você começa a controlar a vida daquela pessoa. E não é nada disso, nós somos chamados. Não é nada disso. Então, isso é muito sério. Uma fé ativa nos faz ter relacionamentos diferentes. E aí vem aquele texto de João na nossa cabeça de novo. Nós amamos, por quê? Porque ele nos amou primeiro. Então, o meu amor com Deus e com as pessoas não pode ser um amor interessado, autocentrado em mim. Eu preciso sair dessa caverna, eu preciso sair desse quartinho. Dessa prisão que eu tenho que controlar as pessoas, ou que eu tenho que usar as pessoas. Nós precisamos é, amar as pessoas. Você precisa aprender a identificar quais os desejos governam o seu coração. E isso é arrependimento. Josias, quando ele leu aquele livro e viu o que, que ia ser mandado para Israel, ele joelha e chora: Senhor, nós pecamos, os meus antepassados pecaram e todos nós estamos em pecado. Aquela oração que nós lemos aqui de Daniel: o que, que foi? O Hanani vai lá para Daniel contar como é está Jerusalém desassolada. A Daniel senta e fala: Senhor, nós somos culpados. Nós somos culpados. Então, você precisa aprender e a identificar os desejos que governam o seu coração e começar a confessar, dar nome e, e, e arrepender. Quando você identifica esses valores não bíblicos em você, e em outras pessoas, a sua vida vai ficar diferente. Você não vai ser influenciado mais. Você vai influenciar. Nós precisamos influenciar esse mundo sem influência. Vocês já perceberam que nós não temos liderança mais? Não temos liderança. Vai fazer é, eleição da juventude? Ninguém quer ser presidente. Vai fazer eleição na, na SAF? Ninguém quer ser presidente. Vai fazer qualquer coisa? Ninguém quer ser o líder. Nós estamos perdidos porque não tem influências boas de liderança. Então, você precisa renovar. O seu amor pelos outros, o amor é uma ação constante, é um compromisso que você assume e você tomar, tomará os cuidados necessários para você não imitar o que não é bíblico. Então, por exemplo, você está vendo um irmão seu fazendo alguma coisa errada, não imite, começa a orar, vai falar com ele. Alguma pessoa que não é crente está fazendo coisa errada, chega e fala. Fala porque não é bíblico. E você acaba levando aquela pessoa a pensar de uma forma diferente. Nós precisamos entender, quando Paulo fala assim: é, Eu estou crucificado com Cristo, vivo não mais eu, mas Ele vive em mim. Ele está dizendo o quê? Que aquele Paulo arrogante morreu. Uma vez, é, eu não sei se vocês conhecem o pastor Jader, Jaziel Botelho. Ele tem um desenho. Quem me conhece mais intimamente sabe desse desenho. Ele pinta e ele pintou uma cruz e colocou um pregão assim na cruz e escreveu um eu gigante. Então imagine, atrás azul, é um quadro grande que ele fez e ele fez uma cruz muito bonita, uma luz, um eu escrito e um pregão por cima. Essa é a nossa vida. Essa resposta que a gente tem que dar. Porque se nós não mudarmos a nossa fé, fazendo dela ser uma fé ativa, mudar os nossos compromissos, as nossas crenças, os nossos valores, para que nós queremos ir para o céu? Para quê? Nós devemos querer Deus mais de qualquer outra coisa nessa terra. A nossa pátria não é aqui. Nós temos uma pátria muito melhor no céu. E aí a gente lê que de fato, sem fé Hebreus 11. Depois vocês leem também em casa, para casa. De fato, sem fé é impossível agradar a Deus, porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que se torna galardoador dos que os buscam. Nesse capítulo 11 de Hebreus, nós temos lições maravilhosas daqueles que entenderam que viver por fé é a melhor coisa dessa vida. Gente, pensa você. Você já está uma pessoa, suponhamos um homem já velho de uns 60 anos, e Deus te manda olhar para o céu. Naquela época não tinha luz, então imagina o tanto de estrela que esse Abraão viu. Pensou, Carol? Ele chega, olha para o céu, e Deus fala assim: está vendo? A sua descendência será isso daí. E o que, que a Bíblia fala que aconteceu? Ele creu isso, foi ele imputado como justiça. Ele creu numa coisa que ele sabia que ele não tinha mais nada para oferecer. Aquele tanto de estrela que eu fico imaginando, a gente vai para um lugar escuro, sempre que eu vejo mundo, muitas estrelas, eu só lembro de Abraão, eu falo, Abraão, cara, você é um cara tremendo demais. Acreditou nisso. Então, o seu dever de agora em diante, você precisa de duas ações: confiar e obedecer. Essas duas ações são a marcha que vai te fazer mudar e tirar a idolatria do seu coração. E é uma ação que você vai precisar fazer dia a dia, momento a momento, ano após ano, até o dia que o Senhor Jesus te chamar ou ele chegar antes. E a conclusão que nós tiramos é que tudo que você fez ontem você esquece? Começa hoje. Hoje, até a meia-noite, eu tenho que resolver a minha vida de idolatria. Eu tenho que crer, eu tenho que confiar, eu tenho que ter mais fé e viver para as pessoas. Nesses meses, concluindo, porque já deu o nosso sinal, concluindo, nesses meses, nós tivemos o privilégio de aprender sobre idolatria, idolatria do nosso coração. E essa idolatria nos faz desejar coisas, nos faz ter vontade, nos faz escolher coisas ruins para a nossa vida. Ou você não sofre com a escolha ruim que você já fez aí alguma vez? Né? Então, a gente aprendeu o quanto nosso coração está desequilibrado. Desequilibrado como? Desequilibrado quando você pega a palavra de Deus e ela reflete a sua vida e você pensa: uau. Não tem feito nada disso. Oh, meu Deus, que tristeza. Eu fico, assim, eu fico indignada comigo mesmo. Me dá vontade de chorar quando eu vejo algum texto que não, eu não estou seguindo aquele negócio ali. Isso me irrita, me deixa mal. Por quê? A gente tem que Obedecer, esse é o nosso problema. E a gente não quer, a gente é rebelde. A gente quer fazer o que dá no coração. E aí, quando é esse desequilíbrio com as coisas de Deus, com o, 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 a palavra, o que você ouve aqui, o que você lê, e você continua fazendo as mesmas coisas há muitos anos. Mas agora não pode ser assim. Agora você sabe as ferramentas que você precisa para viver uma vida com Deus diferente. Você precisa de Bíblia, você precisa de. que mais? Oração e que mais? Igreja. Ô, oh, Ana, mas essa sua sigla foi a melhor coisa do mundo. Ela não está aí, não, né? Não. Boi. Bíblia, oração e igreja. Então, a gente precisa dessas três coisas para utilizar essas ferramentas e equilibrar a nossa vida aos mandamentos do Senhor. Se você for analisar, você se você decorar os dez mandamentos e todo dia você fazer uma reflexão em cima dos dez mandamentos, você vai ver como é que a sua vida muda. E aí a gente precisa conhecer o bem, conhecer bem as pessoas, bem o seu coração. Para você entender que nem o seu coração e nem o coração das pessoas tem suficiência em si mesmo, mas a nossa suficiência está em Cristo, em Jesus Cristo de Nazaré, o filho do Deus todo-poderoso, e através dele e do Espírito Santo nos ajudando a caminhar nesse mover rumo à santificação é que nós vamos entender a nossa vida aqui. Que Deus Pai nos capacite. E que possamos usar essas ferramentas para que a gente mude a resposta dos nossos corações. Mude os desejos do nosso coração. Mude as nossas escolhas. Orlando, vem orar aqui, filho. Vamos orar? Vamos ficar de pé? É... Eu quero. Eu não sei se a Ana conversou com a Fabiana, com a Vanessa e com o Orlando. Está combinado? Depois eu falo, então. É porque ela mandou mensagem agora. É o seguinte, nós queremos com isso que vocês, nessa semana, olha aí, olha para trás quem está na frente. É um desafio. Olha para trás quem está na frente. Escolha uma pessoa e vá tomar café com ela. Eu estou disponível, viu, gente? <laughs> Quiser tomar café comigo? Ó, eu amo café. Com pamonha, então. Ah oh, meu Deus, eu gosto de um queijinho também, com um cafezinho. Ó, oh, lugar que tem pamonha, gente. Quem for me convidar eu vou correndo. Então faça esse desafio. Olhe, escolha uma pessoa que você não tem, não do seu círculo, mas aqui da nossa classe. E chama ela para tomar um café, chama ela para ir na sua casa, viu, Marta? Você pode chamar para ir na casa, tá? <laughs> Vamos fazer isso, gente, essa semana? Para gente. Aí quando for domingo que vem, procurem um... o Orlando, eu, a Fabia, a Vanessa ou a Ana e fala: "Que que aconteceu? Eu quero saber, eu fico curiosa até". Tá bom? Vamos orar, queridas. Pai, nós louvamos e agradecemos ao Senhor por esse semestre, Deus. Obrigado porque diante da tua palavra a gente enxerga o nosso coração. E Deus, nós clamamos por socorro ao Senhor, Deus. Essa é a nossa realidade, Deus. Somos pessoas que precisam ardentemente do Senhor, Deus. Nosso coração é inclinado para o mal, é desejoso pelo mal, Deus. E, Pai, para nós refletirmos a Tua glória, a Tua santidade neste mundo, nós precisamos do Teu Santo Espírito, ó Deus. Então, nos ajuda, capacita-nos, ó Deus, que, ó Deus, de fato haja transformação e mudança na nossa vida. Nos ajuda, Senhor, com esse compromisso desse desafio. Ajuda as minhas irmãs, ó Deus, a quebrar agora, ó Deus, a tudo aquilo que impede, ó Deus, a toda aquela a vergonha, a timidez, para que haja esse relacionamento entre elas. O aconselhamento mútuo, o pastoreio mútuo, ó Deus. Que essa seja a nossa realidade aqui nessa igreja, Pai. Que sejamos mais fortes, unidos no corpo de Cristo, Pai. Nos ajuda. E que essas verdades que foram aplicadas aqui durante todo esse semestre sejam verdades alcançáveis, atingíveis a nós, Deus. Nos ajuda diante disso tudo, para que o teu nome tão somente seja exaltado e glorificado na nossa vida. Em nome de Jesus. Amém. Gente, foi um prazer estar com vocês, viu? Até o próximo semestre, se Deus quiser. E Jesus não voltar até lá, né?